Olá, estamos com você mais um dia e este é o dia que Deus nos deu para nós abrirmos a palavra de Deus. Este é o programa Abrindo a Bíblia e hoje nós vamos abrir em várias passagens que vão nos falar sobre a importância do arrependimento e como o arrependimento ele precede a nossa vitória. O arrependimento no nosso coração, ele sempre vai abrir caminho para bênçãos na nossa vida, para vitórias e para o sucesso que nós tanto queremos e procuramos. E hoje nós vamos, à luz da palavra, das escrituras, entender quão importante é nós pedirmos perdão a Deus, nos arrependermos de atitudes erradas, contrárias, pecaminosas dentro do nosso coração. E que a gente às vezes abriga e acha que é normal, e aí a gente está querendo bênçãos e vitórias, mas não estamos dispostos a mudar, a se arrepender, a mudar o nosso caminho e o nosso pensamento. Então hoje nós estaremos conversando sobre isso. Eu convido você a abrir tua Bíblia comigo nas passagens que eu vou estar citando, e juntos nós vamos permitir que o Espírito Santo, porque a gente está abrindo a palavra dele. E quando a gente abre a Bíblia, o autor dela, que é o Espírito Santo, vai falar conosco. Vai falar ao teu coração e ao meu também, que eu preciso desta palavra hoje. E como eu preciso, todos nós. Amém? Nós louvamos e agradecemos a Deus pela parceria que este Ministério da Palavra, o Abrindo a Bíblia, tem com a Nelly Modas, uma loja, perdão, muito bonita e que tem muitos looks muito bonitos também. Hoje eu estou com uma saia, essa aqui não é um vestido, é uma blusa e uma saia. E essa saia é da Nelly Modas, e você pode ir lá conferir para você também ficar bonita. Tem todos os manequins, tamanhos, não é só para magrinha não, porque eu não sou magrinha, então tenho o meu número, meu manequim, me sinto bem. E aí tem de outros, né, maiores, menores, e você poderá conferir na tua tela o número para você fazer contato, agendar a tua visita hoje mesmo, porque chegou uma nova coleção. Essa saia é da nova coleção, os vestidos que eu usei ontem, um terninho lindo, rosa, também da nova coleção da Nelly Modas, e você vai poder ficar muito bonita. Aí está o número da tua tela, 9136-30 82. E nesse momento quero enviar um grande abraço à minha querida amiga, pastora Nelly, e agradecer a ela por essa parceria tão importante e de grande valor. Amém? Nós louvamos a Deus também pela Igreja Evangélica Assembleia de Deus no Amazonas, a IADAM, uma igreja atuante, forte, visionária, que tem visão de Deus e também missionária, porque ela envia missionários para as nações. E se você quer conhecer um pouco melhor, você vai entrar na tua tela, vai vir aí na tela e entrar aí nesse site que está aí na tua tela, para você conhecer melhor. Tem aí o site da IADAM. E também nós louvamos a Deus pela Faculdade Boas Novas, que é um braço muito forte da igreja na área da educação. Não somente cursos como teologia e pedagogia, comunicação social, mas muitos outros. Você vai conhecer também através do site e do número que está aí na tua tela. E também nós agradecemos a Deus pela IEBN, que é o Instituto de Educação Boas Novas, e nós louvamos a Deus por você, que é um semeador. Você que é semeador está oferecendo também este programa hoje. Você faz parte. Quando você semeia nesse solo fértil, você está nos ajudando a levar a palavra de Deus para muitas vidas. Você está então sendo um agente, não é? Que está levando essa palavra que transforma, a palavra de Jesus, porque nós estamos transmitindo a palavra dele. E você faz parte quando você semeia aqui com a tua oferta voluntária. Por isso eu te convido hoje, se você quiser de uma maneira mais específica. Tem um número aí do Ministério Abrindo a Bíblia, que você poderá abençoar também este ministério. Está aí a conta no Bradesco, está na tua tela, você pode chegar um pouco mais perto para ver, para ser um agente também de bênção para este ministério também.
No final deste programa, nós vamos orar com você. Está na tua tela o número para você ligar agora para nós. Nós vamos falar, orar, vamos falar a primeira palavra e depois nós vamos orar com você, colocando o teu pedido diante de Deus. Deus responde oração. E por mais complicado que seja o teu pedido, a tua dor, a tua necessidade, o teu problema, não olhe para ele, olhe para Deus. Porque para você pode ser impossível, mas para Deus não é. Para você parece que não tem mais remédio, não tem nem mais saída, não tem mais solução. Mas essa não é a ótica de Deus. Para Deus tem saída, tem solução. Para Deus sempre haverá, porque para Deus não haverá impossíveis em todas as suas promessas, em suas palavras. Lucas 1:37. Então hoje nós vamos orar para este Deus e colocar o teu pedido. E é tão bom orar juntos. Às vezes a gente está só, né? Nós passamos por isso. Eu já tenho passado, inclusive essa semana, por um momento que eu queria tanto que alguém orasse comigo. Estava tão triste para baixo. E falando, poxa Deus, manda alguém para orar comigo. E é bom a gente orar juntos. Então no final do programa, não ore só pelo teu problema. Ore comigo por aqueles que estão aqui sendo apresentados diante de Deus. Porque você, quando ora por outros, Deus vai cuidar de você. É assim que acontece. Muitas vezes eu estou orando pelo filho de outros, família de outros, vida de outros, outras pessoas, e Deus estará cuidando da minha família. Então vamos orar essa oração intercessória, não só por nós, mas por aqueles que precisam também. Amém? Nós vamos agora para um breve intervalo, não se esquecendo, nós estamos falando sobre um tema muito tremendo, o arrependimento. Necessário ele é para que você viva bênçãos de Deus na tua vida, na tua família e na tua circunstância. Eu vou rapidinho para o intervalo e volto daqui a pouco mais com você. Estamos de volta com você neste dia e nós hoje vamos falar sobre esse tema tão importante, importantíssimo, porque sem arrependimento nós não podemos ter uma vida de comunhão, um relacionamento de intimidade, um relacionamento de comunhão, de amizade, de estar perto de Deus. É necessário. E eu quero hoje, antes de nós começarmos a falar sobre esta passagem, dizer para você que está conosco na nossa fanpage, lhe enviar um grande abraço e dizer que nós estamos orando pelos teus pedidos. Estaremos orando hoje aqui por todos que ali colocaram o seu pedido, por família, por cirurgia, por filhos, por situações de filhos que estão no vício. Eu quero até mandar um abraço para um jovem que sempre nos acompanha, que é o Wellington Oliveira. E ele falou para mim que ele comprou essa Bíblia aqui. Assim, olha pastora, estou com a cópia da minha Bíblia Viva. E eu fiquei feliz por isso, porque aqui no Abrindo a Bíblia, nós incentivamos você a ler a Bíblia, a amar a palavra de Deus. E às vezes tem versões da Bíblia que são tanto complicadas. E aqui essa Bíblia, ela descomplica um pouco, porque ela está na linguagem, vou pedir para o pessoal colocar um foco aqui nela, ela está na linguagem de hoje, uma linguagem atual, fácil de você compreender. Então, se você que gostaria de ter, para você te ajudar a entender melhor, compre ela, tá bom? Parabéns, Wellington, Deus te abençoe, e você está ligado com a gente aqui, isso é um bom sinal. O elogio é para você que ama a Bíblia, ama a palavra de Deus, é um bom sinal que você está ligado, isso mostra que você ama a palavra, e quem ama a palavra, ama a Deus. E com certeza hoje, esse tema, esse tópico do nosso programa hoje, né, do dia, ele vai de encontro com certeza ao teu coração, amém? Nós estamos falando hoje sobre a questão de nós nos arrependermos. Eu quero antes de entrar nessas passagens, porque ontem nós tratamos também, Deus falou conosco,
em Isaías capítulo 1, onde Deus estava chamando os seus filhos para deixarem os seus pecados. Eles estavam envolvidos em coisas terríveis, macabras, estavam ali com as mãos cheias de sangue, pecado, coisas ruins, e eles não estavam enxergando, porque mesmo fazendo tanta coisa contrária a Deus, pecados tão terríveis, eles continuavam apresentando as suas ofertas, os seus cultos, a sua adoração, a sua oferta, lá na casa do Senhor, como se tivesse nada acontecendo na vida deles. Tudo está bom, e Deus está falando, não está bom. Vocês estão, eu já estou cansado de sofrer o culto de vocês, o sacrifício de vocês, porque vocês estão cheios de pecado e precisa de algo, precisa de arrependimento. E nós vamos ler a passagem de Isaías, vou até começar a ler agora, onde Deus fala, olha, vem para mim, arrezoemos, vamos conversar, vamos sentar para a gente ter um diálogo aqui. É isso que Deus está falando, vamos nos aproximar, para nós entendermos aqui que, ainda que o vosso pecado seja como a escarlata, muito aquela cor escura, aquele vermelhão, né? Mas quando você se arrepende de verdade, ela vai se tornar branco como a neve. E mesmo que o teu pecado sejam vermelhos como o carmesim, aquele vermelho carmesim, vermelho, vermelho, tipo essa florzinha. Deixa eu ver, está nesse lado de... Não, está... Peraí, para que lado que está? Está aqui. Essa florzinha vermelha aqui, bem vermelho, carmesim, ainda que tiver dessa cor, se tornarão como a lã branquinha, a lã da ovelha. Deus está falando aqui, voltam para mim, voltem. Deixe o mau caminho, deixe o pecado, se arrependam, peçam perdão. E aqui eu quero dar uma parênteses aqui para dizer algo para você. Quantos casamentos hoje estariam firmes, as pessoas estariam unidas, juntas, se houvesse perdão? Pela falta do perdão, houve separação. Pela falta do perdão, a discórdia e a briga e o desentendimento, ele venceu. Ele tomou seu curso e ele prevaleceu sobre o perdão. Quantos lares hoje estariam unidos, filhos com pais, pais com filhos, casais, familiares, se tivesse o arrependimento? Porque com o arrependimento vem o perdão. Você pede perdão, você se arrepende daquilo que você fez. E você perdoa. E você pede perdão também. Então hoje eu quero só abrir esse pequeno parênteses aqui, para dizer que muitas situações poderiam ser consertadas. Muitos lares poderiam estar vivendo hoje momentos de unidade, de união, de paz, de alegria, se o perdão tivesse sido trabalhado, se tivesse sido efetuado. E claro, o perdão, ele é, de uma certa forma, quando você pede perdão, é porque você se arrependeu dos seus maus caminhos. Para você entender que não é só a questão do que a Bíblia diz, o que na Bíblia fala. Isso aqui é para nós hoje. É isso que a gente tem que entender sobre a Bíblia. Tem pessoas que lêem a Bíblia, interessante, né? Esse livro que fala lá, foi escrito mais de sei quantos mil anos passados, então é para essa situação aqui? Não. É para a situação aqui de hoje. A palavra de Deus, ela é tão relevante. Os seus princípios, a sua palavra que é viva e eficaz, dizem Hebreus 4. Ela é mais viva, ela é poderosa, mais eficaz do que uma espada de dois gumes que vai penetrando na tua alma hoje. Então, para com esse negócio de falar, ah, é para aquele tempo, para aquela época, não. Isso aqui é relevante, porque hoje
precisa-se perdão, porque hoje precisa-se arrependimento, porque hoje precisa-se consertar relacionamentos, porque hoje precisa-se consertar o mais importante relacionamento que você tem, que é o teu relacionamento com Deus, o mais importante de todos. Se você quebrar esse relacionamento com Deus, vai afetar todos os outros. E para você ter esse andar bom, saudável, firme, de intimidade e comunhão, é necessário nos arrepender dos nossos erros, dos nossos pecados. É primordial, com Deus. Então, esse é o meu primeiro relacionamento de maior importância. É o meu andar com Deus. E eu vou ser sincera com você hoje. E sempre sou aqui nesse programa, procuro ser. E não, e não importa se eu seja ou não, porque o que importa é o que a Bíblia diz. Mas eu quero viver o que essa Bíblia diz. Hoje, vindo para cá no meu carro, eu estava já orando, pedindo perdão ao Senhor por atitudes no meu coração. Por coisas do passado, ainda que a gente, às vezes, lidou e perdoou, mas ainda fica ali aquele sentimento. E eu falei, não, Senhor, o meu coração não pode ter essa atitude. Me perdoa, me ajuda. E uma das coisas que me ajuda a perdoar é o seguinte, e pedir perdão para Deus, é o seguinte, é sempre entender que quando alguém me fere, alguma coisa está acontecendo de errado, eu também tenho uma parcela na situação. Ah, porque a pessoa fez assim, ah, porque fulano fala assim, ah, porque fulano me olha assim, ah, porque fulano me feriu. E eu falo, Senhor, eu também tenho minha parcela. Senhor, olha para mim, me perdoa. Não é o problema a culpa dela. Se o perdão está sendo efetuado, a culpa é minha, o problema é meu. Ah, porque a gente joga a culpa nas pessoas. Eu não estou perdoando porque a culpa é daquela pessoa que fez aquilo comigo. Ele me feriu, a culpa é dele. Não, querido. Se você não está perdoando, a culpa não é daquela pessoa. A culpa é tua, é minha. Por isso eu falo para Deus, Senhor, o problema não está com a minha amiga, com o meu amigo, com o meu irmão, com a minha irmã, com esse familiar que eu estou triste. O problema está comigo. Eu não estou conseguindo superar e perdoar. Me ajuda a perdoar. E foi essa oração hoje que eu fiz, vindo para cá. Porque eu moro um pouco longe, não moro tão pertinho que eu possa vir a pé. Então eu tenho que vir no meu carrinho, chegando aqui, mas claro, com o olho aberto, eu estava orando, falando, Senhor, lava o meu coração, me perdoa, me ajuda. O erro não está com aquela pessoa, o erro está em mim, se eu não consigo. Me ajuda, me fortalece. E é isso que Deus quer que você entenda. Arrependimento é algo pessoal. É você e Deus. Então é necessário, hoje, você entender isso. E era isso que Deus estava falando. Se você me assistiu ontem, a palavra ontem, em Isaías 1, você podia entender que tudo ali Deus estava falando. Vocês erraram, eu não aguento mais o sacrifício que vocês me trazem, porque é de boca para fora. Porque lá dentro, no coração de vocês, vocês não estão realmente, genuinamente arrependidos. Não há mudança. Vocês continuam difamando, brigando, caluniando, falando mal, invejando, criticando, fazendo maldades, até matando, roubando e fazendo tudo que é coisa errada. E aí chega para mim e querendo me agradar com ofertas, com sacrifício. E Deus fala, não suporto mais, porque o que eu quero não é coisa que você pode fazer, é o que você está fazendo dentro, interior, quem você é. E é isso que eu quero arrependimento, diz o Senhor. E quem nos leva ao arrependimento? Essa é uma grande e boa pergunta. Pena que eu esqueci meus óculos hoje, mas vou tentar ler aqui para você, sem eles, em Romanos, capítulo 2, versículo 4, diz assim, ou desprezas tu a riqueza da sua bondade? Está falando para nós. Vocês estão desprezando a riqueza da bondade de Deus e da sua tolerância. Deus é bondoso, Deus é tolerante. E às vezes a gente despreza, porque não é pouca tolerância, é riqueza. Deus é bilionário em tolerância. Trilionário, zilionário, se existe essa palavra. Ele é rico, extravagantemente tolerante e bondoso.
Ó, desprezas você e eu, desprezamos a riqueza da bondade, da tolerância e da longanimidade, que é paciência de Deus, ignorando que a bondade de Deus é que nos conduz ao arrependimento. Deus poderia exercer mais a sua justiça do que a sua bondade, mas ele não faz isso. Parece que ele é mais tolerante, não é que ele é mais justo e mais bom, não estou falando isso, mas ele exerce essa bondade, essa longanimidade, paciência, e isso nos conduz ao arrependimento. É isso que ele estava falando e fazendo em Isaías no capítulo 1, se você assistiu ontem, quando ele estava falando para a nação de Israel: vem para mim, vamos conversar, vocês têm que mudar o caminho de vocês. Se vocês mudarem e pedirem perdão, vocês vão comer o melhor dessa terra, vai ter prosperidade, vai ter bênção. Mas se vocês continuarem não vendo os seus pecados e erros, obstinados e achando que estão me agradando, vocês estão errados. Então é a bondade de Deus dizendo para eles: ei, para, muda, deixa o teu pecado. Porque isso é bondade, é tolerância. É que nem um pai bom, que ama o seu filho, e vê o filho ali tomando e bebendo litros de cachaça, e se embriagando. Aí ele vai lá e fala: toma aqui o carro, meu filho. E aí o filho vai lá, bêbado. Que pai é esse? Um pai que vê o filho assim, por amor, ele fala: não, não faça isso, eu te levo. Primeiramente, não beba tanto, para de beber. Essa bebida vai te matar, vai matar o fígado, vai dar uma cirrose hepática, você vai ter complicações, fora que você vai ficar bêbado, vai fazer maluquice e vai estragar a tua vida. Um pai que tem bom senso e ama o seu filho, não vai querer ver ele usando drogas, bebendo e fazendo coisas que fazem mal para ele. Ele vai falar: não, meu filho, faz isso não, isso te fere, deixa isso. Mesma coisa com Deus. Deus está falando: não, deixa esse pecado, se arrependa dele. Porque esse pecado vai te afastar de mim, diz o Senhor. E eu não quero ninguém longe de mim. É um contrassenso. Ora, eu dei o meu filho com tanto amor, entreguei para que ele morresse por você, para nos unir, para que você pudesse ter um relacionamento comigo. E agora tu queres prevalecer nesse erro, nesse pecado que nos separa, porque o pecado nos separa de Deus. E era isso que Deus estava falando para o povo lá em Israel, em Isaías 1. O pecado de vocês estava separando vocês de mim. Mas hoje nós lemos em Romanos, no Novo Testamento, aonde Deus fala: ora, você está ignorando a riqueza da minha bondade, da minha tolerância, da minha paciência, longanimidade, não entendendo que a minha bondade, a bondade de Deus, que te leva, que te conduz a você se arrepender. Hoje Deus quer comunhão com você. Deus quer um relacionamento com você. E ele vai ser um relacionamento tremendo. Mas ele começa quando você e eu pedimos perdão a Deus. Eu tenho relacionamentos. Primeiro com meu marido e com meus filhos. E eu preciso sempre ter perdão, tanto no sentido de eu pedir perdão e também perdoar, para que esse relacionamento continue bom, firme, saudável, forte. E assim com Deus também. Com os meus filhos eu tenho que pedir perdão e também perdoar. Depois eu saio da minha casa, os meus familiares, como assim, cunhadas, cunhados, não é? Sogra, a minha sogra já está com Jesus, mas mãe e pai também que estão com Jesus, e outros parentes. Depois sai pessoas com quem a gente trabalha, nosso trabalho, estudamos no ministério, com quem a gente trabalha para Jesus. E é aí que o inimigo gosta de entrar. No ministério, na igreja, ele quer causar fricção, discórdia, a briga entre o irmão do louvor e o outro dali, daqui. Ele gosta de entrar na igreja e fazer panelinhas, grupinhos, que não é de Deus. Não é de Deus. A igreja não é lugar para ter grupinhos.
A igreja é um lugar para um corpo de Cristo. Todo mundo está junto, servindo Deus. Entendeu? E aí, Deus está falando conosco, eu quero esse relacionamento. Então, estou falando aqui de mim. Começa com a minha família, primeiro com Deus, depois com os meus, depois mais distante. Mas o que que vai fazer eu ter sucesso? É aprender a pedir perdão e a perdoar. E arrepender. Porque se eu não tenho arrependimento no meu coração para prosseguir, depois que eu fui ferida ou feri, eu vou interromper esse relacionamento, vai ter problemas. E hoje Deus está falando com você e comigo. Eu vou voltar, eu vou dar aqui um pequeno intervalo com você, mas eu quero daqui, em várias outras passagens fala-se sobre arrependimento e confissão. Um deles que eu amo são os Salmos. Salmo 51 é um salmo onde Davi errou, fez coisa feia, errada. Homem segundo o coração de Deus. E aí ele se arrepende e fala, a culpa é minha, eu errei, Deus, me ajuda. Devolve-me, eu quero de volta a alegria do meu coração, a alegria da tua salvação, porque no pecado não há alegria. E aí ele fala no Salmo 32 também, em outros salmos, na Bíblia também, em outras passagens, toda ela, se você olhar em 1 João capítulo 1, nós vamos também para lá daqui a pouco. Nós estamos falando nesse tema tão importante para o teu bem-estar com Deus e com o teu próximo. É interessante como Deus é tremendo. Ele não só fala, olha, você e eu. Mas quando a gente está bem assim com Deus, Deus, ele, para ele é tão importante com o nosso próximo. Amará o Senhor teu Deus, não é? Com todo o teu coração, com toda a tua alma, com tudo que você tem. Mas amará também o teu próximo como a ti mesmo. Então Deus não separa as coisas. Ele fala, tem que me amar. É bom que você se arrependa, mas também nunca esqueça de que você está do lado de alguém que você pode ter ferido ou foi ferido por ele. Não importa. É importante você pedir perdão e também perdoar. É uma porta de dois, sabe, tem dois caminhos aí, duas vias, não é só uma não. Ah, eu só vou perdoar, mas eu nunca vou pedir perdão. Como é que pode? Ou então eu vou pedir perdão, mas eu nunca vou perdoar aquela pessoa. Não tem como. Está entendendo? Quando alguém me fere, eu devo perdoar. Mas quando eu firo alguém, eu devo pedir perdão para aquela pessoa. São duas coisas importantes, mas em ambas, especialmente para quem pede perdão, deve haver o arrependimento. Amém? Vamos lá então para o nosso intervalo? Vamos voltar com você daqui a pouco mais. Na palavra. Bem, estamos de volta com você nesse momento e como é bom nós falamos nesse tema, eu sinto que isso agrada tanto a Deus, e eu não somente sinto, eu tenho toda a convicção de que Deus marcou esse momento, como todos os momentos onde a palavra dele é aberta para falar isso para a gente, que sem arrependimento nós não vamos chegar aos céus, sem arrependimento no nosso coração nós não vamos conhecer Deus, não podemos receber o perdão pelos nossos pecados. Mas tem algo muito importante que Deus me levou a ver ontem. Eu estava lendo minha Bíblia e eu estava passando por um momento que eu precisava entender algumas coisas e Deus me mostrou algo tão forte sobre a questão do arrependimento, porque você fala assim, mas o meu coração está tão duro. E é um perigo o coração duro, porque o coração duro, sabe aquele coração recalcado, ferido, mas muito duro, ele não percebe os seus erros, não percebe os seus pecados e não percebe a necessidade do arrependimento. Para que arrepender? É esse o sentimento do coração que está endurecido. Por isso nós não podemos permitir o nosso coração ficar duro. Porque a dura cerviz, o coração endurecido, ele não perdoa e nem pede perdão. Ele é obstinado, ele é teimoso.
ele é recalcado e duro, e não é esse o coração que Deus quer para você. Por isso Deus fala numa palavra profética, usando a boca do profeta Ezequiel, no capítulo 36. Eu amo essa passagem, leio muito ela e uso ela aqui no Abrindo a Bíblia, porque ela é muito importante. Ezequiel, vamos lá. Ezequiel, capítulo 36. Deus fala aqui assim: então o Senhor fala, aspergirei água sobre vós e ficareis purificados. Dar-vos-ei coração novo e porei dentro de vós um espírito novo. Tirarei de vós o coração de pedra e vos darei um coração de carne. Essa obra é o Espírito Santo que faz. Não é você que vai amolecer teu coração que está endurecido. Você vai pedir para Deus: Senhor, quebranta o meu coração. Que haja nele um quebrantamento, que ele fique quebrantado, um coração de carne, para eu ver meus erros, para eu perceber que eu estou errado. Porque na dureza haverá obstinação, na dureza haverá não reconhecimento, você é teimosia. Na dureza não haverá percepção. Um coração duro nunca percebe o seu pecado, o seu erro. Mas quanto mais você permite Deus quebrantar você e eu permiti, porque eu estou falando para mim, essa palavra é para mim hoje também. Quanto mais eu permito que Deus me quebrante, coração de carne, quebrantado, que chora, que vê os erros, mais possibilidade terei de vitória, de bênçãos na minha vida, de sucesso. Mas o maior bênção é o meu relacionamento curado, sarado, feliz, de comunhão com Deus. Então hoje, coração quebrantado é necessário. E quem sabe hoje teu coração está duro, porque você foi ferido e você também feriu. E você talvez não queira perdoar. E está com raiva, com ódio, com ressentimento. E você está amargurado, rancoroso. Deus quer tirar esse rancor, porque o rancor endurece o coração. Mágoas endurecem, mágoas não tratadas endurecem o coração. Que nem esse vidro aqui. Só que esse vidro aqui quebra. É que nem aquele piso aqui de concreto, sabe? Mármore. Coração de pedra. Olha o que Deus fala isso. Deus está falando isso. Em Jeremias, ele fala isso também. Jeremias, capítulo 23, versículo 29. Não é a minha palavra como fogo, diz o Senhor. Não é a minha palavra como martelo que esmiuça a penha. Penha é pedra. Não é a minha palavra como martelo que quebra a pedra do quê? Do coração duro. Então, rancor endurece, raiva, ódio, ressentimento não tratado, amargura não tratada. Sabe, tudo isso faz o coração ficar duro, ódio endurece. Tudo isso endurece. Então você vai pedir perdão para Deus. Ah, Senhor, me perdoe, eu estou errado. E olha, eu vou dizer algo para você. Ah, tem pessoas que falam, tem que chorar. Necessariamente não. Porque se eu não chorar, não estou arrependido. Muitas pessoas não conseguem nem chorar, mas elas sabem que estão erradas. Senhor, eu estou errada. Eu preciso mudar. Então, do jeito que você estiver, lágrima ou não, você vai admitir para Deus. Porque se admitir, você está dizendo que você está errado. Você já está se arrependendo. Então você fala para Deus: Senhor, eu estou aqui, eu preciso mudar. Está errado meu coração. Essa raiva, esse ódio, eu estou duro. Eu não quero ficar assim não, Deus. Tem misericórdia de mim. Tira esse pecado, me perdoa. Eu errei. Fala isso para Deus. E tem momentos que você está mais quebrantado. E aí você chora. Já chorei muitas vezes. Mas em outros também não. Então não é uma praxe. Porque tem pessoas que já li em livros, se você não chorar, não tem isso não, meu irmão. Porque Deus conhece o teu coração. Como é que um coração duro vai poder chorar? Então você pode chegar do jeito que tiver, durinho da Silva.
duro, ruim, chateado, vai falar: Senhor, eu estou errado, eu estou desse jeito, mas eu sei que eu estou errado. Eu não posso continuar assim, me ajuda, me perdoa, eu confesso. E aí Deus vai começar a quebrantar o teu coração. E sabe o que quebranta o coração da gente? É Bíblia, palavra de Deus. Porque ela é mais viva, ela é poderosa, é viva, eficaz. E ela é como uma espada que vai descendo, vai cortando você. E como diz Jeremias, está em Hebreus capítulo 4, versículo 12. Mas em Jeremias 23, 29, ele fala: minha palavra é como um martelo que vai quebrando a dureza do coração. Leia a palavra, leia a Bíblia. Bíblia quebranta o coração de qualquer pessoa, porque ela é a palavra poderosa, viva e eficaz de Deus. Não é uma leitura qualquer, porque leitura qualquer não quebranta o coração de ninguém. Mas essa quebranta. É que nem um filme que você assiste. Aí você chora, por um minuto fica um pouco quebrantado, depois você volta e fica duro de novo. A palavra de Deus não é que nem filme de TV, não. Ela é eficaz, ela é verdadeira, não é fictícia, não. Ela é de verdade, porque é de um Deus verdadeiro. Leia a Bíblia e o teu coração vai ficar quebrantado cada dia mais. Amém? Então, vê essa palavra em Ezequiel 36. Dê uma estudadinha nela do versículo 24, 25, 26 em diante. Ezequiel 36. Note aí. Nos versículos 24, 25, 26. Olhe todo do primeiro capítulo do 1, ou perdão, do versículo 16 até o versículo 27. E você vai olhar Romanos 2, versículo 4, Hebreus 4, versículo 12, Salmo 51, fala de arrependimento, Salmo 32 também. Toda a Bíblia fala. Isaías 1, Deus está ali usando os profetas. Para que Deus falou tanto pela boca dos profetas? Arrependei, povo duro, vem para mim, eu amo vocês. Deus nos ama, mesmo sendo teimosos, Ele nos ama. Mas Ele quer trabalhar o nosso coração. Amém? Tem outra passagem muito linda que está em 1 João capítulo 1. E é o versículo 9, mas eu vou começar com 7. Se nós andarmos na luz, como Ele na luz está, mantemos comunhão uns com os outros. E o seu sangue, o sangue do seu Filho Jesus, nos purifica de todo pecado. Nós temos que andar com Jesus, porque Ele nos purifica continuamente. Porque continuamente a gente erra. Pecado, todo dia a gente tem oportunidade, a gente peca mesmo. Fica impaciente, bravo, fala coisas que não deve falar, fere pessoas. Todos nós pecamos. Então o perdão e o arrependimento tem que estar sempre sendo exercitado por nós diariamente. Se dissermos que não temos pecado nenhum, a nós mesmos nos enganamos. Se ninguém me enganar, eu mesmo me engano. Ah, fulano me enganou, Beltrano me enganou. Mas quando eu falo, eu não errei não. Eu estou me enganando a mim mesma. E a verdade não está em nós. Eu não estou sendo sincera, verdadeira. Estou sendo mentirosa se eu falo que não tenho nenhum pecado. Mas, se eu e você confessarmos os nossos pecados, Ele é fiel, Ele é justo para nos perdoar dos nossos pecados e nos purificar de toda a nossa injustiça. Porque com o pecado tem a injustiça, tem o erro, tem o mal. Tem a contrariedade. O pecado sempre vai na contramão. O pecado sempre nos leva a andar no lado errado. O pecado sempre acaba em desgraça. O pecado é maléfico. E o maior mal é que ele nos separa de Deus. Mas se nós confessarmos, Ele é fiel e justo. E nos purifica de toda a nossa injustiça. Lembra-se o nosso tema de hoje? Vou pedir para colocar na tua tela, para refrescar a minha memória e a tua também. Arrependimento, ele precede a vitória, a bênção, o sucesso. Tem pessoas que querem, eu quero vitória, eu quero bênção, eu quero sucesso, mas não me arrependo, não perdoo,
não peço perdão, não vai ter vitória, nem bênção e nem sucesso. E tem aquele que é aparente sucesso. Ah, mas que a pessoa, ela tem tanta coisa, é um milionário, mas a alma dela não é milionária. A alma dela não é próspera. Pode ter tudo por fora. Mas não é isso que eu estou falando aqui de dentro também. Então não se justifique, ah, mas aquele fulano, ele não pede perdão, ele não se arrepende, olha a vida dele. Pois é, mas eu estou falando aqui não somente de você ser próspero para essa vida, mas para a eternidade, porque essa vida aqui, ela é rápida. Eu tô na idade que eu posso lembrar coisas que aconteceram há 50 anos passados. Meu Deus, estou ficando velha. Mas para Deus, o que é 50, 60, 70, 80 anos, 90? É um pinguinho num balde, uma gota no oceano, comparado com a eternidade. Você é um ser eterno. Você tem uma eternidade lhe aguardando. É isso que Deus está falando aqui. Perdão para que você entre na eternidade bem com Deus. Porque a eternidade sem Deus é horrorosa, é terrível. Macabra. É uma coisa que nem quero pensar. Porque o apóstolo Paulo fala isso em Coríntios. Se nós crêssemos e vivêssemos só para Jesus aqui e agora, somos os mais miseráveis de todos os homens. Que salvação não é só para aqui, nessa terra, não. Salvação, perdão, arrependimento, isso aqui que eu estou falando hoje, não é só para você viver aqui, é para o teu futuro, para a tua eternidade. Então não fica olhando para aquelas pessoas que você pode falar, mas ela é próspera, ela é abençoada, entre aspas. Porque se ela não tiver Deus, ela não é abençoada. Porque a Bíblia fala também, do que adianta o homem ganhar o mundo e perder a sua alma. Não adianta nada ser bilionário e perder a alma e parar no inferno. Porque para o céu você não leva nada e para o inferno também não. Só a tua alma. Então o que adianta você viver só na tua vontade, sua obstinação, falando, olha, não vou me arrepender não, não vou pedir perdão não, vou ser assim... Continue nesse caminho que você vai estar num caminho da desgraça. Mas Jesus está aqui falando com a palavra dele para você hoje. Como ele sempre falou pelos profetas, naquela época, naquele tempo, hoje ele continua falando, deixa teu mau caminho, se arrependa, porque eu quero você comigo lá no céu. Eu te amo, diz Jesus para você hoje. Eu quero salvação para você, eu quero relacionamento com você. E o caminho é você pedir perdão, se arrepender dos seus pecados. E aí você vai poder ter uma vida abundante. É isso que Deus está falando com você hoje. Então não deixe teu coração ficar duro aí. Porque quanto mais duro é um coração, menos ele reconhece os seus erros. E você pode falar, mas eu não peco. Ah, não? Você não feriu ninguém? E se ferir alguém, é pecado. Ou seja, por você caluniar, ou trair aquela pessoa, ou feri-la fisicamente, ou emocionalmente, aí você fala que não tem pecado? O pecado existe. Então ele precisa ser tratado. E o tratamento do pecado não é você colocar debaixo de um tapetinho assim, vamos varrer aqui e deixar aqui. Não, é confessar a Deus. Eu quero terminar com o hino na harpa, que eu amo. Eu estava cantando ontem. Quando eu fui com a minha jururu, eu começo a cantar hinos da harpa. E esse hino é da minha infância, que eu lembro. Oh, que fonte transbordante, mais profunda que o mar, é de Deus o amor imenso que Jesus me veio dar. Aquela fonte transbordante, né? Aquele perdão do amor dele que saiu da cruz, onde o sangue dele foi derramado, aquele sangue que transbordou, mas que nos lava. E ele fala, ele me abriu a porta e me reconciliou por seu sangue derramado, para Deus me consagrou. Olha essa estrofe aqui. Graça abundantemente sobre mim já derramou, onde abundou o pecado, sua graça superabundou. Ai, que lindo, como a pomba perseguida e cansada estava eu, mas Jesus jamais rejeita quem buscar abrigo seu. Ele me abriu a porta. Deus está abrindo a porta hoje para você.
A porta chama-se arrependimento. Ele quer te reconciliar a Ele. Quem fez essa obra? Jesus na cruz nos reconciliou a Deus. Então, se nós confessarmos a Jesus, Ele nos perdoa. Ele nos reconcilia a Deus. Olha que hinos lindos na harpa cristã. Eu amo também 360. Ó, preciosa fonte sanadora, aquela fonte que jorrou o sangue de Jesus para me perdoar. Que lindo, sabe? Nela eu tenho salvação. Eu não tenho mais, eu não sou mais condenado. Olha, vem a fonte que te cura. Hoje vem purificar a tua alma que impura lá no céu não pode entrar. Ó, preciosa fonte, a fonte. Que fonte é essa? É Jesus. Temos que chegar a Ele. Chegar como? Falando, eu estou certo, tá, Jesus? Não errei, não. Não é assim que a gente chega para Jesus. A gente chega em humildade. Porque a humildade também precede o arrependimento. O coração quebrantado se humilha. O coração duro é prepotente. Mas aquele que se humilha alcançará a misericórdia. Alcançará o perdão. Amém? Palavra poderosa de Deus hoje ao teu coração e ao meu também. Amém? Nós vamos agora para o nosso intervalo. Vamos voltar com você daqui a pouco mais, orando com você. Estamos de volta com você com um testemunho maravilhoso. Hoje a Dalva nos fala que ela agradece a Deus pela restauração do casamento do seu filho Maurício com a sua esposa Valéria. Olha só, isso é Deus, Deus restaura. Por isso essa palavra hoje vai para a Creuzarina, porque ela está pedindo para Deus trazer de volta o seu esposo que está com uma outra mulher. Mas Deus é fiel, Creuzarina. Continue orando para Deus libertar o coração do teu marido. Tirar dele esse espírito de prostituição e tirar ali aquilo que não é de Deus. Vamos orar com você, tá bom? E orar também com Maria de Nazaré, por uma porta de emprego e também por fortalecimento. O Orleans pede oração também para Deus abrir uma porta para ele de emprego e pela saúde da sua mãe Antonieta. Vamos orar pela Ângela, uma porta de emprego. Ela está há um ano desempregada. Vamos orar para Deus abrir esta porta. A Valquíria pede também pelo seu filho Rômulo. Ele está afastado dos caminhos do Senhor. Amém? Pela filha que está afastada e também pelo, dos caminhos do Senhor. E vamos orar também pelo Rômulo, do seu filho. Perdão, é o filho que está afastado. Vamos orar por ele, o nome dele é Rômulo. Vamos orar também pela Fátima, fortalecimento espiritual, ele está sendo perseguida. E antes de nós orarmos aqui, eu quero dar uma pausa aqui e dizer que tem uma pessoa muito especial nesse ministério, que todos os dias ela está comigo aqui. Ela vai receber uma grande recompensa do Senhor também. O nome dela é Val. É Valdemira, mas a gente chama ela de Val. E ela, Valda, ela é um amor de pessoa. Quero que o pastor dê um close, pastor. Pega aí. Vamos lá, pegar aqui a nossa amiga Valda, por favor. E dizer para ela muito obrigada. Olha que mulher linda, cheia da graça, do amor de Deus. Olha só, a Valda, ela é uma pessoa. Pode ficar, pega mais aí a Val. A Val é muito especial para nós. Eu louvo a Deus pela vida dela, pelo amor que ela tem, pela palavra, pelo ministério. Hoje ela faz aniversário. Amanhã, quer dizer. A gente quer dizer para ela, parabéns, Val. A gente ama você é muito especial. Uma mulher de Deus que está conosco todos os dias. Que o Senhor abençoe e recompense pela obra que ela faz aqui. Não é de pouco tempo, desde que começou a Boas Novas, há muito tempo. Até antes ela estava já aqui trabalhando. Então que o Senhor venha abençoar. Pai, em nome de Jesus, nós te agradecemos pela Val, Senhor. Abençoa ela amanhã, que vai completar mais um ano de vida.